Paulo, tudo bem com vocês? E comigo, graças a Deus, está tudo bem, viu? Espero também que com vocês estejam bem e que vocês sejam todos bem-vindos, viu, gente? Hoje nós vamos fazer um doce, viu, gente? Um doce de abóbora cabotiã. Essa daqui, olha aqui. Ela está suja, vocês estão escutando? Esse é o trem que está buzinando. Hoje ele já passou para lá e agora está para cá. Olha aqui, ela está suja porque eu nem lavei. Porque eu vou mostrar para vocês como a gente vai fazer. Tem que ser lavada, bem lavadinha. Aí nós vamos preparar para fazer esse doce dessa abóbora, gente. É um doce diferente, e que fica muito bom. Esse doce eu aprendi nessa viagem minha lá no Paraná, gente. Vocês precisam ver que maravilha de doce. Então, eu vou preparar a câmara para a gente dar início. Não vamos enrolar, não, porque eu sei que vocês não gostam que enrola. Eu gosto que vai direto no assunto. Então, vamos lá. Aqui, ó, gente. Primeiramente, o que que a gente vai fazer? Vamos pegar essa abóbora. Vamos lavar ela bem lavada, porque nós vamos usar a casca, não vai ser descascada. Então, eu já arrumei aqui uma bucha nova, porque para mim lavar ela bem lavada. Porque eu não vou lavar com essa bucha de lavar louça. Apesar da minha bucha ser nova, mas eu já lavei louça com ela. Então eu não vou usar essa bucha. Eu vou lavar ela bem lavada. Vou passar até um sabão. Porque isso aqui, esses produtos, gente, isso aqui é coisa comprada. Então eles passam veneno. Então é bom a gente lavar bem lavadinho. Aí, vamos tirar todas as impurezas que tiver. Muita areia. Depois a gente enxágua bem enxaguadinho. Aí nessa esquina, quando vocês for comprar, vocês procuram comprar uma cabotiã um pouco mais lisa. Não compra aquela muito caroquenta, não. Senão depois dá trabalho pra vocês picar. Aí eu acho que tá boa. Aí, agora a gente enxágua bem enxaguada. Pra tirar todo o sabão e a sujeira. Aí, olha como ela ficou verdinha e ficou limpinha. É assim que a gente tem que fazer. Agora, nós já vai começar a cortar. Ó, eu não vou usar essa abóbora toda, porque eu acho que é muita. Se na sua casa for muita gente, aí você usa toda. Vocês usam uma faca grande para vocês conseguir cortar. Que isso? Cabotiã é tanto quarto. Olha que bonita que ela está. Agora aqui nós já vamos cortar. Vou dividir ela de novo para facilitar. Usar toda essa casca. Não vamos tirar a casca. Vou tirar só esses pezinhos aqui, ó. O miolo a gente tira depois. Agora nós vamos cortar aqui as fatias. Aí, vocês vão cortar na fatia fina assim, ó. Tá vendo? Não corta muito grossa. Vou cortar toda ela. O mais fino que vocês conseguirem. Depois que a gente cortar, aí a gente vai tirar o miolo. Cortar mais uma assim. Aí, ó, bem fina. Cortar muito grossa, depois é duro para ela cozinhar. Aí, agora vamos tirar aqui, tirar todo esse miolo. Aí, vai ficar assim. Quiser fazer ela cortada aqui, só os pedaços assim, pode ser. E quiser deixar ela inteira assim também, ó. Eu vou deixar as minhas inteiras assim, olha aqui. Tudo assim. Mas aí fica a gosto de cada um. Ah, ela ficou fininha essa daqui, ó. É bom cortar bem fininho. Aí, essa ficou grossa, ó. Vou ter que abrir no meio, porque tá muito grossona. Mas vou deixar ali, depois eu vou abrir. Agora eu vou cortar, eu vou fazer com essa metade aqui. Vou pôr aqui dentro d'água. Eu vou lavar ela.
Aí, eu vou pôr aqui dentro da água. E vou cortar toda essa daqui, que essa daqui eu não vou fazer. Vou fazer só essa metade. Aí, eu já mostro pra vocês o próximo passo. Pessoal, quando chegar aqui no final, que fica difícil pra cortar aqui com a faca, e não ficar perigoso, aí vocês pegam uma faca menor, aqui, e corta assim, ó. Aí, vocês tiram com a faca pequena. Tá vendo? Aí, tá cortando assim as fatias. Olha, bem fácil de cortar. Mas só que essa abóbora minha tá lisinha aqui, ó. Eu escolhi lá no mercado uma bem lisa. Tá vendo? Corta mais. Ah, esse aqui também tá bom. Aí, vou fazer com essa daqui, ó. Agora eu vou lavar ela bem lavadinha. E aí, nós já vamos levar isso aqui no fogo pra fazer o doce. Essa outra metade aqui eu vou deixar porque eu quero fazer frita. Eu adoro cabotiã fritinha. Então, eu vou fazer ela frita em... Assim, a gente faz assim, que nem batatinha, bem fritinha. Ela fica sequinha. Pessoal, agora eu já tô aqui com a minha panela no fogo. E vou colocar 2 xícaras dessa aqui de chá. Ela é de 200 ml, essa xícara. Só que eu não pus muito cheinha, não. Vou pôr aqui. Precisa colocar o açúcar para poder fazer melado, porque senão depois fica sem calda. Mas se você gosta mais sem doce, coloca um pouquinho menos de açúcar. Mas é porque é muito, olha aqui o tanto de abóbora que deu. Deu uma bacia dessa cheinha. Então agora eu vou deixar aqui um pouco, porque esse melado vai ter que derreter. Nós vamos ter que queimar isso aqui, esse açúcar. É feito com açúcar queimado. Então eu vou deixar aqui, a hora que ele já estiver começando a queimar... Aí eu vou mostrar pra vocês, pra gente fazer, ir pro próximo passo. Pessoal, agora, olha aqui, ele já está derretendo, olha aqui como já está. Já está assim, ó, só que vamos deixar derreter mais um pouquinho. Pra derreter todos esses gruminhos aqui, ó. É como se a gente fosse fazer um melado para pudim, né? Tem que derreter tudo. Chegar mais perto um pouquinho. Tá quase. Para ele a calda ficar bem moreninha. Aí, agora está bom. Olha aqui, senão queima muito também, né? Olha aqui como que já está, ó. Agora vamos pôr a água. Eu vou pôr aqui água fervendo. Só que eu não vou pôr tudo de uma vez, não. Vou pôr de pouco. Aqui eu tenho essa 1 xícara de chá. Como a água quente, ele não empelota. E de pouco também. Se pôr tudo de uma vez, empelota. Pôr mais um pouquinho. Não empelota, vou mostrar aqui pra vocês. Aí, ó, tá vendo? Colocando água quente, põe de pouco, ele não empelota. Se for tudo uma vez, empelota. Mais um pouquinho. Aí, vou pôr o resto. Só o da colher para derreter. Agora eu vou pôr mais um pouco de água quente. Vou pôr mais 1 xícara. Vou pôr 2 xícaras dessa daqui. Porque vai ter que cozinhar essa abóbora. Tá vendo? Ficou só o da colher, ó. Agora eu já vou pôr aqui a abóbora. Aí esse da colher vai derretendo. Agora nós vamos pôr aqui essa abóbora. Tá vendo? Eu já lavei ela, tá limpinha. Aqueles pedaços que tava grosso, eu abri, deixei mais fininho. Nós vamos pôr aqui toda essa abóbora.
Agora eu vou deixar aqui, deixa eu ver cadê minha tampa, não tá aqui. Mas pode deixar destampado se quiser. Gosto, se quiser tampar. E eu vou deixar a colher lá dentro pra ela desgrudar tudo esse meladinho. Aí, vou deixar ela lá, que ela vai derreter todo o melado. Agora eu vou deixando aqui, conforme isso aqui for cozinhando, eu vou mostrando pra vocês. Pessoal, olha que maravilha que já está. Olha aí, está fervendo. É assim mesmo, vocês deixam tampadinho. Não fica mexendo muito não, pra não desmanchar. Porque eles vão ficar inteirinhos, não vai desmanchar. É assim mesmo, ó. Vocês deixam aqui tampadinho, ó. E pode cozinhar também no fogo mais baixo, não sendo fogo muito alto, não. Pessoal, olha aqui, ó. O doce já está bom, olha aqui, ó. Aí, ó, não pode ficar calda demais, não. Olha aqui, ó, pouca calda, tá vendo? Aí, ó, ele já tá ótimo. Porque se deixar mais, depois ele vai... Essa calda aqui vai endurecer. Então, já vou tirar, vou despejar na travessa e já mostro pra vocês. Pessoal, olha aqui, já despejei na travessa. Olha como ficou, gente. Aí, é assim mesmo, ó. Porque esse doce aqui, ele é um doce que é feito pra gente comer com churrasco, com comida... Só que eu vou comer ele puro. Aí, a caldinha tá lá embaixo, ó. Aqui, ó. Se quiser fazer com mais calda, aí fica a gosto. Mas eu prefiro assim. Mais sem calda. E pus aqui também um cavaco de canela. É a gosto. Se você não quiser, gente, não precisa. Porque tem muita gente que não gosta de canela, não gosta de cravo. Então, vocês põem, é a gosto. Agora, gente, eu não vou experimentar porque tá muito quente. Então, eu não vai dar para experimentar, viu, gente? Mas aí, mas olha que maravilha. Bora, eu vou deixar esfriar, vou levar na geladeira. Aí, depois é que eu vou comer. Viu, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Faça aí que vocês vão ver que maravilha, viu, gente? Esse doce. Muito fácil, rápido de fazer. E dá para todas fazerem. E barato, né? Um doce muito barato. Então, vocês fiquem todos com Deus. Que o nosso Senhor Jeová que abençoe a todos vocês. E até o próximo vídeo.